Olha aí como é que a batata carregou bem aí, ó. Água, não é bom a pessoa plantar ela. É. Onde tem brejo, né? Muito perto. Olha aí. Carregou bem, né, Bogó? Carregou. Aí, encarreirada aí, topado uma na outra. Maleira. O Bogó tá aqui me ajudando a arrancar. Parceiro velho, olha aí, ó. Batata grande. Olha as batatonas aí. Olha aí.